Um brasileiro surgiu no final do ano de 2023 com um inventário da noite pro dia quase que milionário, galera. Praticamente 650 mil reais em stickers apareceram nesse inventário em novembro do ano passado. Ninguém sabe da onde, ninguém sabe como e nem por quê. E recentemente, um amigo meu, Bisquela, descobriu esse inventário, fez um vídeo a respeito dos stickers da coleção, né, que ele tem ali no CS2, mas alguns dias depois desse vídeo, o perfil desse colecionador simplesmente ficou privado, ficou tudo apagado e a gente assumiu que o perfil estava banido, porque nessa época eu já tinha conhecimento a respeito desse inventário, dessa coleção de stickers. E desde então, esse inventário permanece banido. Desde o começo desse ano de 2024, o inventário dele ainda não foi desbanido. E tem mais de 600 mil reais em stickers lá dentro, galera. Na moral, essa é uma história que precisa de um pouco mais de investigação para conseguir chegar no fundo dela, e eu pretendo fazer isso em uma continuação desse vídeo, uma parte 2, como o Login Sherlock Holmes aqui, investigando os fatos, indo atrás, analisando. Então, na moral, se você quer mais a respeito disso aqui, se você quer que eu continue no canal esse estilo investigativo, entendendo inventários banidos, né, indo atrás das skins, deixa um like, um comentário para ajudar no engajamento do algoritmo do YouTube. Vocês estão vendo, as views não tão muito altas, mesmo a gente se esforçando, trazendo conteúdo insano, numa qualidade máxima. Então, dá uma força aí com seu like, seu comentário. Eu vou chamar agora o convidado especial de hoje, meu amigo Bisquela, para dar um parecer aí dessa situação, explicar pra gente qual é que é desse inventário de mais de meio milhão de reais banido no Brasil. Vem, Bisquela. Bisquela do céu, me fala mais sobre esse inventário aí de meio milhão de reais do brasileiro, cara. Essa é a polêmica dos últimos dias aí, mano. Cara, uma polêmica um pouco estranha. É uma Steam que, cara, ela meio que apareceu do nada no cenário brasileiro. Ela tava no nosso grupo Ultra High Tier Brasil. Fiz comentáriozinho, cliquei como quem não quer nada. De caralho, quanto sticker caro, velho. Katowice holográfico. Tá, então falei, putz, cara, eu acho que é o único do Brasil, velho. Fui vendo mais as coisas, tinha, se eu não me engano, tinha um Dignitas também. É, o que me Tinha chamou muita coisa. atenção foi Titan e Dignitas ao mesmo tempo, né? Exato, velho. Porque Exato, exato. só Tipo tinha assim. conhecido um cara na história no Brasil que tinha esses itens ao mesmo tempo, assim, o Titan e o Dignitas. Só teve um brasileiro na história. Que eu saiba, né? Talvez outro ao longo Quem aí. foi? O O Asa X-Mers? Branca. Não, o X-Merse pode ser que ele tenha Ah, também, né? Mas é que tá. verdade, Verdade, o verdade. X-Merse provável. É que Titan, eu acho que o X-Merse não tem Titan agora, não. Não sei se já teve, mas não é ele, não. Esse Asa Branca eu já ouvi falar dele. Na verdade, eu não conheço. Só que ele é um cara, um player mais antigo, né? Sim, é. Outro dia a gente pode fazer um vídeo sobre ele. Mas enfim, esse Fechou. cara então, Brasil Katowice Collector. Mano, 12 amigos, um grupo na Steam só, level 101, Steam nova. Da onde surgiu e como é que você ficou sabendo que esse cara é brasileiro? Porque aqui é tipo assim, a investigação hoje, mano. Cara, é isso. Eu tava só. Do nada, você achou no High Tier? Meu Deus, olha o Zapeando tanto de pelos grupos. adesivo que esse cara tinha, velho. Cara, aí você vê e fala, mano, não é possível. Cara, tanto que quando eu vi a Steam dele, eu falei, não é possível que esse cara é brasileiro. O cara só meteu o nome lá pra dar uma Meu Deus, lastrada. ó, um Titan, o último tá 60 mil dólares as ofertas, 62 mil dólares, então assim, Caramba. 310 mil reais, o Dignitas, 150, 140 mil, Nossa. meio milhão de reais em stickers. Fácil, fácil, fácil. Caraca, Mano. galera, da onde que esse cara tirou 4 LGB, 5 NIP? É, mano, Cara, é. mano, e é tipo, é muito estranho esse cara. Porque eu, novamente, eu não achava que ele era brasileiro. Aí eu consegui adicionar um amigo dele que me aceitou. Eu falei, cara, se eu vi que você tem esse maluco adicionado aí,
você sabe se ele é brasileiro? Aí no começo falou, não, na verdade eu acho que ele é alemão, alguma coisa assim. Olha lá a história, olha lá a história. Ela fala, ah, pode crer, então é gringo. Eu falo, não, deixa eu mandar mensagem. Não, amigo, aí não sei se era Miguel ou não, né, porque a Mistinho, no mínimo, suspeita. Uhum. Aí ele falou, deixa eu mandar mensagem pra ela, não, confundi com outro cara, ele é brasileiro, vou falar pra ele te adicionar. Aí ele me adicionou na época, mandei mensagem pra ele, não respondeu, só que ele respondeu em português. Eu tinha até perguntado, entendi, mano. E tá escrito Brasil, né, Katowice Collector, sim, né, sim. Cara? Aí eu até, na época, até perguntei pra ele, ô, mano, quanto que você pagou nesse Titan? Porque vai que às vezes é um colecionador antigo, que, sei lá, ele tinha faz muito tempo atrás, viu que tava hypado, voltou pro CS. Aí o cara pegou e falou assim, ô, mano, pra ser bem sincero, não lembro quanto que eu paguei. Eu tenho que ver na minha Ledger, né? Pra quem não sabe, a Ledger é uma carteira física de criptomoeda. Então, ele comprou em cripto, ele viu que tava hypado, e ele, tipo... Eu não sei se faz muito tempo que ele comprou ou não, porque infelizmente sticker a gente não consegue traquear. Não dá, eu tentei. De onde veio. Então, cara, esse cara aí é meio que um sombra do CS com muita grana, que agora tomou um ban. Já é, então, é nisso que eu quero chegar, cara. Porque, ó, eu vou carregar aqui o inventário dele, né, vou tentar carregar, e aparentemente o nick dele também já foi Twilight, tá? Só que, ó, o user está banido. E ele recebeu, aparentemente, um VAC ban. Então, não sei se é exatamente isso. Porque ele também tá falando 2014. Ele já tinha um VAC ban na conta. E olha o tanto de sticker, cara. Aí surgiu do nada, mano. O primeiro histórico aqui é 23 de novembro. De 2023? De 23. Então, o cara ficou, na verdade, 3 meses com esses itens. Ninguém sabe de onde surgiu um Titan holográfico, um Dignitas holográfico, 2 LDLC paper, 4 LDLC paper, 3 Dignitas paper, 5 NIP paper, mais uns Skull Foil. Mano, tem adesivo, hein? Um absurdo de inventário. Pela avaliação aqui do Price Empire, puxa aí uns US$130 mil, R$650 mil. Banidos, mano. O que que aconteceu, Bisquela do céu? Vamos lá, vamos tentar entender, velho. Cara, ó, tipo assim... Tentar fazer trade, acontece o quê? Você tenta fazer uma trade aí pra ele, que você é amigo dele, né? Então, assim, o cara acabou... Você é o único brasileiro amigo dele. Pois é. O único brasileiro, tirando eu, que talvez sabe desse cara, da existência desse cara. Exato, exato. Porque o perfil dele não estava com a bandeirinha do Brasil. Não tava. Na verdade, tipo, cara, era só pelo nome. Só pelo Ultra High Tier. Ele tá lá no Ultra High Tier ainda. Vou lá. E, mano, se você pesquisar, eu acho que você vai até achar o comentário dele. Então, você fala, mano, não é possível. Que doideira. E, na verdade, esse VacBan eu já tinha investigado, né? É de algum jogo antigo dele. Tá. Porque quando adicionei ele e ele não tava banido na época... 2014, ele tava com trade liberado. Muito antigo. Então, ele tá... deve ter sido um VacBan. Ele mandou um oi lá no grupo lá, mano. Do nada, 17 de novembro. Foi quando ele comprou os stickers. Cara, você vê que coisa aleatória. E, na verdade, eu nem sei quem que aceitou ele. Eu não sei se eu consigo puxar o histórico, depois eu vou ver nos grupos. Não, foi algum mod ou admin, né? E tipo... Exato, exato. Ou ele simplesmente colocou aqui, pediu pra entrar no grupo lá e aceitaram ele, né? Eu não sei, porque assim, tipo, eu sou mod lá, só que... Cara, eu dificilmente aceito, até porque eu esqueço de ver o grupo. Mas o pessoal que lá toma conta, geralmente eles não aceitam a gente que tem, tipo, menos que o... Se eu não me engano, o requisito é R$100 mil de inventário ali, pelo menos. Entendi, isso mesmo. Então, eu não sei se ele já tinha alguma coisa no inventário, ou quem aceitou já conhecia ele. A real ele, é que o cara pegou os stickers em novembro. Você percebeu esse ano, né? E agora você tenta trocar com ele, tá falando que ele tá proibido de trocar. Exato. A gente pode até checar, porque, bom... Aparentemente o ban dele eu acho que é um ban de comunidade, então, né? Não, parece que é um comunidade. Forçou ban, o perfil dele privado, né? Então, não é um shadow ban, não é um vac ban, tem que ser um community ban. Pode Exato. Ser também por comentar, velho. Porque, ó, se ele comentava no grupo ali, mano, é por isso que eu não comento mais em lugar nenhum na Steam. Eu entendeu? Também não, velho. Esse cara simplesmente pode estar banido, pode ter R$500.000 banido, porque ele talvez comentou em algum perfil da Steam, algo a respeito de comprar uma skin, ou simplesmente fez um comentário aleatório. Cara, mas assim, o que me, tipo assim, me deixa com uma pulga atrás da orelha, porque assim, se o cara comentou, então teoricamente ele é ativo na Steam, correto? Sim, então, sim. Ele poderia estar tentando retirar o ban, né? Ou, cara, não consigo entender por que ainda tá banido, velho. Quanto tempo cara, faz que ele tá banido? Já sabe, já. Cara, eu não acompanhei certinho, né? Mas eu tenho fácil mais de um mês.
Então, entendi. Tipo assim, ou ele tá inativo, ou ele tomou um ban, assim, que ele sabe que não vai ser revertido, ou ele tomou um ban e hoje não percebeu e não mandou um apio pra tentar recuperar. É, ó, o ban dele, confirmado aqui, é um community ban, tá? Eu puxei aqui em um site aleatório aqui que eu encontrei. Além do Vakiban que ele tem lá em 2014, né? Então, assim, ele não foi banido por trade ban, por, tipo assim, escamar alguém, eu acho, que geralmente é por trade ban, nem por game ban, né? Tipo assim... Então é community ban e talvez seja reversível. Agora, será que esse cara precisa de ajuda? Será que esse cara fez alguma coisa errada? Qual é que é do Brasil Katowice Collector? Cara, então, quando eu vi ele banido, eu mandei mensagem pra ele e ele não me respondeu. Assim, isso já tem mais de um mês. Falei, mano, você tomou ban, o que aconteceu? Você precisa de alguma ajuda? Ele não me respondeu, não deu... Nossa, estranho, porque o cara, com um Titan no perfil banido, eu estaria no lugar dele procurando ajuda, mano, principalmente de alguém influente, tá ligado? É a primeira coisa que eu iria tentar fazer, chamar atenção, mano, no Twitter, em algum lugar, entendeu? Porque ou, o cara tem um também... Titan, mano. O Titan holográfico é um dos poucos restantes, tá ligado? Ou sei lá, ou também a conta... Tipo assim, porque pra você ter ideia, ele tava... Quando ele não tava banido nem nada, a conta dele não tinha nem autenticador de Steam. Então, sim, tipo, você que era um cara que não se... Ele não se ligava muito pra segurança. Às vezes, que pode ter acontecido, ele ter sido hackeado ali no Steam... E a própria Steam locou a conta dele. E ele tá tentando recuperar, às vezes. Ele não tá conseguindo pegar comprovante pra recuperar. É, comprovante, né? Porque community ban é assim mesmo. O cara tem que abrir um ticket, tem que provar que a conta era dele. Ou por meio de algum histórico de transação no Steam Marketing, ou depósito, ou compra de jogo, cartão de crédito, né? Mas enfim, por ele ter tudo isso de sticker numa conta nova, stickers que ele muito provavelmente comprou em site de terceiro, não vou falar... Com certeza que foi o site de aposta, mas se ele veio do mundo cripto, muito provavelmente ele depositou em algum marketplace ou em algum site de aposta e pode ter sido no BitSkins ou pode ter sido no CSGO Empire, no CSGO Roll. Não sabe aonde ele tirou esses stickers, mas acho que se desvendou, velho. Acho que ele tomou um community ban, a conta era nova e ele não tá conseguindo. Ou, porque ó, tá, ele tem 10 anos de Steam, velho. Eu acho que essa teoria também não faz muito sentido. Se ele tem 10 anos de Steam... Tá suspeito, galera. Continua a investigação. Mas, a princípio, segundo grande inventário brasileiro banido. O outro já passa de R$1 milhão lá, né? O outro lá. O outro inventário banido brasileiro lá, que eu já fiz vídeo lá. Não vou nem entrar muito em detalhes, porque eu, toda vez que eu faço vídeo daquele inventário, eu sou taxado. Então, cara, é a história. Eu quero saber nos comentários o que vocês acharam. Ajudem no engajamento aí, ativem esse algoritmo comentando e participando dessa teoria da conspiração. Do que aconteceu com Twilight, o Katowice Collector brasileiro. Meu amigo do céu, eu queria tanto que esses dois stickers tivessem quietinho no meu inventário. Então sem estar banidos. Eu já tentei, mano, os dois stickers que eu já fiz oferta, que eu já tentei comprar, que eu quase já fechei negócio, são esses dois. O Titan e o Dignitas. Pode crer. E aí aparece cara do nada. E um dia eu iria comprar esses stickers, provavelmente, porque eles estão no Brasil. E agora tá banido. Sacanagem. Pois é. É isso, galera. Agora, rapaziada, cada um coloca seu chapéu de alumínio aí e comenta sua teoria aí. Putz grila. E vamos tentar ajudar. Se você é o dono desse inventário e tá vendo esse vídeo... Tenta encontrar aí uma forma de contatar a gente pra gente tentar te ajudar. Porque eu já tive tantos amigos, colecionadores que reverteram ban, mas tantos, que, mano, não é impossível. Você tem que perseverar. Caraca. Esses dias atrás, meu amigo foi banido rapidinho e recuperou. Então, assim, se até agora não foi recuperada a sua conta, tá fazendo uma coisa errada. É, tem que investigar pra saber o que tá acontecendo. Porque às vezes, tipo, apesar de ser uma conta antiga, se a gente continuar conversando, isso aqui não vai acabar nunca. Não vai. Eu tô até tentando pensar assim, ele tinha só 12 amigos na Steam. Numa conta de 10 anos, level 101, também não sei se não é uma conta comprada, hein? Exato. Entendeu? Ele levantasse esse ponto. Pode ser comprada. Porque, tipo assim, ele não tem, mano, aparentemente, muitas páginas de itens. Ou seja, ele não jogou tanto a ponto de dropar broche, entendeu? Mas para pensar, o cara broche, tem que ser muito lunático. Coração. Assim, o cara tem que ser muito lunático pra... Assim, também, se for para pensar, comprar uma conta aleatória e colocar $100 mil num jogo. É, sei faz lá. Sentido, né? É. Não, pode ser que seja a conta dele também. A gente vai ter que aguardar os próximos capítulos mesmo, vai ter jeito. Isso, galera. Em breve a gente descobre o que aconteceu com o Brasil Katowice Collector. Um abraço. Valeu, Bisquela. Até a próxima investigação. Tamo junto. É nóis.
falou. Falou.